Vamos lá. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Mantenha-se à direita. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda.
Continue à direita. E depois, pegue saída à direita. Pegue saída à direita. Vire à esquerda. Siga em frente. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
siga em frente. Siga em frente. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita.
Prepare-se para virar à direita. Vire à direita e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Finalmente chegamos. Thank you.